115. A vozinha foi congregar hoje. A comunha aqui do ladinho de casa. E hoje eu não fui. 115. Da Espanha, Paraná. Foi congregar hoje. Hoje era dia dela congregar. E no 232, depois 177. É, eu toco sax alto, irmão. É meu instrumento de oficialização. Amém, irmã Verônica. Para as roupas aqui atrás, porque a gente lava a roupa e daí vai recolhendo, vai colocando em cima do sofá. E eu não dobrei ainda. Por isso que tá cheio de roupa ali. Eu necessito entregar-me. Jeremias.
Acabei de tocar o hino 177. Acabei de tocar. Sua irmã pode pedir outro. A irmã Miranda, irmãos, para quem não sabe, é organista oficializada e instrutora de música lá do Peru. É nossa irmã lá do Peru. Deus tem abençoado muito eles lá. Irmandade provada, mas abençoada por Deus. Glória a Deus. Hino 35. Hino 454.
Pois é, esses dias alguns irmãos comentaram, né, em relação à forma como eu toco. Eu não tenho leitura da música, da partitura do órgão, né? Eu toco conforme eu sinto a melodia, como eu cresci ouvindo desde que eu nasci. E acaba que fica parecido como as organistas tocam, mas o que eu percebo é que eles usam o órgão sempre no mesmo som, né? Eu posso tocar também, como o som da igreja, né? Mas eu não consigo, me preenche o som orquestral. É diferente de você usar um órgão T1 da igreja, tocar T1 que ele tem só sons de órgão. Então eu vou tocar como está na igreja, né? Franco, pode pedir. Então, eu toco normalmente com tom orquestral. És minha força e segurança, és meu apoio, minha esperança. Sozinho aqui em casa, o som do órgão não preenche tanto para auxiliar o canto. Então eu toco num som mais orquestral. A impressão que dá é que nós estamos dentro da igreja com toda a orquestra tocando. Acho que todo mundo vê dessa forma também, né? E pode cantar só o soprano, mesmo sozinho. Em os 53 da harpa cristã, a esperança da igreja. Irmão, se eu não souber esse hino, se me perdoa, eu posso tocar outro hino. Eu não sei todos os hinos da harpa, tá bom? Quem não sabe, a harpa cristã é o hinário principal das igrejas evangélicas, da grande parte. É, a igreja presbiteriana usa o cantor cristão e assim vai. Cada igreja tem o seu hinário, né? Deixa eu ver se eu vou saber tocar esse hino. Vou marcar aqui e eu vou estudar ele. Numa próxima live eu vou tocar ele, irmão. Se você puder, pede um outro hino da harpa, tá bom? Eu não conheço esse hino. Eu gosto sempre desses irmãos que pedem uns hinos difíceis. Aí eu vou estudando para mim poder. Hino 76 da harpa cristã. Opa, achei que tinha virado e não virou. 76 da harpa cristã, tá? Vem, ó pródigo. E no 4? Tá, no 4, vamos ver aqui.
Meu Deus, quanto arpejo, Jesus amado. Vou mostrar aqui pra quem entende música. Olha aqui, ó. Pam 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 tam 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 tam. Meu Deus. Jeito agora. Os irmãos perdoam, viu? Vamos ver. O que vai sair? Rei da Glória. É, os irmãos não brincam no serviço, não. Foi congregar, irmão Space Fashion Modas. Esse é o nome da página do irmão, né? Sou da congregação, mas vim da Assembleia de Deus. O irmão Anderson Souza. E para quem não sabe, a harpa cristã é como um inário e contém mais de 600 hinos com muitas melodias igual à congregação, porém com letra diferente. Glória a Deus, não precisou nem explicar. Deus abençoe, viu? Quando Daniel Berg e Gunnar Wingren vieram lá dos Estados Unidos, trazendo um novo sentido do Espírito Santo, lá em Belém do Pará eles trouxeram algumas melodias, mas eram todas em alemão, em sueco, então eram palavras e hinos que eram complicados de ser cantados no Brasil, precisava ter algum tipo de inário. Então passou-se os primeiros anos da igreja cantando algumas melodias já conhecidas aqui no Brasil, né? E com inários consagrados, que era o cantor cristão, Existem outros inários que já estavam aqui no Brasil nas igrejas protestantes, que já estavam no Brasil. Igreja Adventista do Sétimo Dia, Igreja Presbiteriana, Igreja Batista, né? Então, eles usavam esse inário.
E foi feita uma adaptação com o decorrer dos anos e foi se construído esse que é chamado harpa cristã. Eu vou mostrar aqui a capa. Opa, eu vou mostrar a capa aqui, ó. É, ele é assim, tá velhinho, mas foi um presente que eu ganhei. Eu cuido com muito carinho. Tem que refazer a capa dele aqui, mas enfim. Ele não é vendido na igreja, na Assembleia de Deus. Ele é vendido nas casas de artigos religiosos, ó, casa da Bíblia. Mas na verdade eu ganhei de um irmão aqui, o irmão Esdras Remédio, que é organista. Harpa cristã com música. Aqui, ó. Aqui tem um pouquinho de história, né? É, o verdadeiro louvor, aquele que vem do fundo do coração, expressando todo amor, gratidão e alegria e desejo de estar mais perto do Senhor. Talvez esse seja o segredo da harpa cristã, que desde da década de 30 tem a participação importante nos cultos pentecostais através dos 524 cânticos congregacionais escritos por homens inspirados por Deus. Agora surge a oportunidade de ampliarmos a harpa cristã com outros hinos inspirados, acrescentando mais 116 cânticos, que há várias décadas fazem parte do louvor das nossas igrejas, mas não constavam no hinário, como é o caso do hino Porque Ele Vive. É, esse é um hino novo, né? Porque ele vive, posso crer no amanhã. Neste novo projeto, todo cuidado foi tomado. Enfim, essa aqui é a história, né? E ela foi publicada pela Casa Publicadora das Assembleias de Deus. Então, vamos ver. Isso aqui é um resumo, né, do que a editora faz. E são hinos bem conhecidos, né? O hino 1 da Harpa Cristã. Vamos ver o que é. Conhecidos, né? Ó, o dois que eu toquei agora aqui. Tudo errado, mas toquei. A letra, ela é semelhante à da congregação, mas é como os fundadores das igrejas não têm nada a ver um com o outro, né? Uns eram suecos, Daniel Berg e Gunnar Wingren, vieram em 1911 para o Brasil, em Belém do Pará, trazendo a nova mensagem do Espírito Santo, né? O Luiz Francescon, que veio também do mesmo movimento da Rua Azusa, lá nos Estados Unidos, em 1910, no Brasil, mas ele já chegou aqui na Argentina em 1908, trazendo essa mesma mensagem do Evangelho que ele ouviu lá na Igreja Batista, a pregação do pastor William Durham, né? E ele ouviu essa mensagem com os dons do Espírito Santo, e naquele dia, naquele culto, todos foram cheios do Espírito Santo, com uma das manifestações que era a evidência de novas línguas e curas. Então, cada um aprendeu de uma forma, entendeu de uma forma, ensinou. Você pode, ter essa comparação da Assembleia de Deus e a congregação. Por incrível que pareça, até 1936, a congregação se chamava Assembleia Cristã, né? Até 1936, antes da Assembleia Geral Ordinária do Brás, se chamava Assembleia Cristã Reunidos em Nome do Senhor Jesus. Tem a placa, tem a foto da igreja da primeira congregação do Brás, né? Lá fora, no púlpito, no letreiro, estava escrito Reunidos em Nome do Senhor Jesus. E o nome documental era Assembleia Cristã. Então, devido a essa divergência doutrinária, com um nome semelhante, adotou-se o nome Congregação Cristã do Brasil, porque na época só se existia aquela doutrina aqui no Brasil, e claro, na Argentina também, nos países da América Central aqui. Mas cada uma permaneceu conforme o Espírito Santo ordenou. Então, na Argentina, aqui, por exemplo, ainda até hoje, é a Assembleia Cristiana. Os irmãos têm a sede em Santa Fé, uma sede muito grande, com uma capacidade muito grande de membros. Muitas almas tomam Santa Ceia. E eles permanecem, inclusive, com o hinário que foi trazido pelo irmão Luiz Francescon na época. É, para quem não sabe, os irmãos. Que trouxeram o hinário, né? E mantendo a mesma doutrina. É, existe um costume, vou aproveitar esse momento, porque é interessante a gente conhecer a história, da onde nós viemos, por que somos, por que fazemos, por que estamos. E eu gostaria de citar uma situação, né, que eu estou aprendendo também, vou falando e vou aprendendo também. É uma coisa diferente, né, para nós.
No púlpito da Assembleia Cristã, Assembleia Cristiana, lá na Argentina, segundo foi ensinado pelo irmão Francescon, está escrito assim: adora somente a Deus, adora a Deus. Na hora da oração, toda a igreja vira de costa para o púlpito, para que a consciência não os acuse de estar se prostrando diante do homem que está no púlpito. Achei muito lindo esse fundamento. É, hoje a Assembleia de Deus no Brasil tem esse costume, né, de orar de costa, né? Ainda tem esse costume. Acho que já te vi em algum lugar. De onde você é? Eu sou de Santa Catarina, irmã. Santa Catarina. Então, esse é uma curiosidade. Os irmãos da Assembleia Cristã foram ensinados pelo irmão Francescon a orar de costa para quem estava pregando, que para quem atende o culto. E na Assembleia de Deus hoje no Brasil ainda se mantém esse costume. E é uma forma de evitar que a sua consciência não diga que você está se prostrando diante de um homem. É interessante isso, né? Nossa história, irmãos. Irmãos, eu estou estudando sobre os pais da igreja. Quando morre Paulo no ano 67 depois de Cristo, né? Tem Cristo ali, o seu nascimento. E aí é contado aquele tempo, nosso calendário grego-romano. Então, após a morte de Paulo, a partir do ano aproximadamente 67 depois de Cristo, obviamente deu-se continuidade para a irmã Lady Laura. É o hino 442 do Hinário da Congregação, né, irmã? Então, deu-se continuidade ao ministério, né? Porque, claro, haviam os apóstolos, mas Paulo elegeu cooperadores, anciães, diáconos e bispos para que liderasse cada congregação, né? Cada lugar, cada igreja. No princípio existiam duas igrejas, as igrejas que estavam em Roma e a igreja que estava em Jerusalém. Então, quando morre Paulo, ainda, claro, tem João, que vai morrer alguns anos depois, na ilha de Patmos, mas já existia o chamado Inácio de Antioquia, que era um dos bispos ou anciães da igreja de Antioquia, né? E tinha o bispo da igreja da Síria, o bispo de Roma, o bispo de Laodiceia. Então, cada congregação, cada igreja que era institucionalizada, não no sentido CNPJ, porque isso não existe, né? Mas no sentido de radunanza, de reunião, que eles se reuniam no nome do Senhor Jesus como um novo povo que estava debaixo do novo concerto. Então, cada igreja tinha o seu cabeça. E esse cabeça era chamado de ancião ou bispo. O Luiz Francescon, ou Luigi Francesconi, não foi da Assembleia. Eu acho que o irmão não pegou o princípio da explicação, né, irmão? O irmão Luiz Francescon fundou pelo mundo inteiro o movimento das Assembleias Cristãs, né? Tanto na Itália quanto na Argentina, na América Central, em Honduras, no Chile, em tantos lugares. Então, ele e vários outros, a irmã Lúcia Mena, da família Mena, muito grande aqui na Argentina, ele iniciou a obra com a ajuda de vários irmãos, né? Tem o Giuseppe Beretta, tem a família Beretta, né? Tem os irmãos Petrelli também, a família da irmã Lúcia Mena, tantos outros irmãos. E aí, quando ele chegou na Argentina em 1908, trazendo essa experiência do novo nascimento, a regeneração e os dons do Espírito Santo, com evidência de novas línguas que ele aprendeu. Irmãos, se vocês tiverem prazer, entendimento de conhecer a história das igrejas e principalmente da congregação, da Assembleia Cristã, eu poderia me aprofundar também na Assembleia de Deus, mas como são maiores os irmãos da congregação em número, depois os irmãos podem questionar a história de algumas igrejas, eu posso estudar e depois falar para os irmãos, né? Então, isso é um órgão aqui, ó. É um órgão eletrônico, irmão. Tem dois manuais e os registros aqui de volume. Então, irmãos, os irmãos que tiverem curiosidade, não é. Eu acredito que não está sendo mais vendido nas congregações, mas era R$ 1. Era o livrinho Mensagens. Eu tenho guardado aqui, eu vou achar, eu vou mostrar para quem tiver dúvida. Existe o histórico da obra de Deus, né? Então,
É, aonde posso ler sobre a história da igreja? Isso, existe o histórico, é um livrinho verde, escrito Mensagens. Eu tenho o primeiro ainda que foi lançado, que tá, é amarelo, não tinha nem capa verde ainda. Eu tenho o primeiro que foi lançado. E aí ele conta algumas, um resumo, porque existe toda a história por detrás, né? Então, o resumo está nesse livrinho verde, né? Ou nesse livrinho amarelo, né? Porque é muito antigo já. Então, existem algumas curiosidades. Por exemplo, quando entrava na congregação, existia uma placa. E no ano de 95 foi tirada essa placa em todas as congregações. No átrio da igreja, você entrava, lado das irmãs, lado dos irmãos. Quando você entra no átrio, aqui tem uma plaquinha. Constituição da Igreja de Deus. É, a Constituição da Igreja de Deus está fundada sobre a rocha que é Jesus Cristo. Eu não lembro bem certo, mas é dispersa nas três pessoas, do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aonde não opera esses três é o diabo na forma humana, em forma de sabedoria humana para confundir o homem e desviá-lo da salvação. Então, eu acredito que deva ter irmãos aí mais antigos, irmãos que são antigos na fé e podem ser testemunhas também desse quadrinho. Isso foi tirado das congregações, infelizmente. E isso gerou uma polêmica muito grande, né? Porque todas as assembleias cristãs no átrio tem esse quadro, Constituição da Igreja de Deus. É, e aí entram muitos poréns, né? Porque mesmo a congregação mantendo a fiel doutrina, como foi ensinado lá atrás, ainda assim nós encontramos divergências daquilo que foi deixado lá atrás. Por exemplo, uma outra curiosidade. Falou várias coisas que Deus estava mandando falar, e para mim uma delas é que eu estava separada para a obra da piedade. Amém, irmã Stephanie. Louvado seja Deus. Deus abençoe, irmã. Santo Deus. Já vi um livrinho desse, tenho 22 anos de crente. Amém, irmã. Olha aí, ó, já tá, os irmãos estão aparecendo. O que elas fazem? Irmãs, as irmãs da obra da piedade são as coadjutoras do ministério do diaconato, dos diáconos, né? Quem atende a obra pia, a obra da piedade. Então, esse atendimento é espiritual. As irmãs trabalham na congregação em caráter voluntário, pelo amor a Deus e ao próximo, trabalhando para levar o amor, a misericórdia e cumprindo o mandamento do Senhor Jesus, abraçar o pequeno, o esquecido, o desprezado. Então, meu Deus, o Vinário não me deixa falar aqui. Esse é o trabalho da obra da piedade, atendimento das necessidades materiais da Irmandade, né? Então, voltando à história da congregação. Quando ele vem lá do norte dos Estados Unidos, na Rua Azusa, com esse movimento, está escrito no livrinho Mensagens que muitos foram salvos naquele dia. Então não existia essa divergência. Não existia essa divergência denominacional. Se você fosse da Assembleia de Deus, da Igreja Deus e Amor, da Igreja Batista, da Igreja Presbiteriana, você era considerada salva em Cristo Jesus, um salvo em Cristo Jesus, independente da doutrina da tua igreja, desde que ela estivesse firmada nos pilares da crença cristã. O batismo no Pai, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que mantivesse a abstinência aos manjares da carne, que são a prostituição, a fornicação e o adultério, da carne sufocada e do sangue. Esses pilares são a única doutrina cristã apostólica deixada lá na Assembleia de Jerusalém. Amém, irmão Giovanni, irmão Lucas, Deus abençoe a irmã Cida. Então, todas as igrejas que professassem essa doutrina, a doutrina cristã apostólica, ela considerava como um servo e uma serva de Deus. Então, mudando-se os tempos, mudaram-se as doutrinas. O caminho estreito se tornou um caminho largo e as pessoas conseguiram entrar de qualquer forma. Interpretaram uma frase que diz assim: "Vem de como estás", mas esquecem de ler o versículo embaixo. Não permaneça como estava. Ah, mas como é que está escrito isso? A prostituta era prostituta. A partir daquele dia, ela ouviu a ordem de Cristo: não peques mais. Vá e não peques mais.
A cultura judaica ensina que esse aquele homem pequeno que subiu na árvore para ouvir o Senhor Jesus falar, ele disse: Mestre, não sou digno que venha na minha casa. Me convém repousar na tua casa. Então esse homem era, além de um cobrador de imposto, segundo a cultura judaica, ele era um pederasta. Tinha a atividade sexual, depravação sexual muito grande, com homens, mulheres, e era um homem mal visto na sociedade judaica da época. Então, infelizmente, grande parte das igrejas evangélicas abriram as suas portas para facilitar a entrada, mas esqueceram dos pilares, né? Os pilares da fé não mudam. É, tem as cinco solas que Martinho Lutero colocou na igreja quando ele declarou a reforma protestante, mas existem os pilares da fé apostólica, né? E não dá para dizer que o credo apostólico está 100% errado, né? Não, irmã Luciana, não tenho ministério, não. Eu batizei no ano de 2013, irmã. Perdão, nossa, eu tô pensando no ano de oficializado, perdoa. Eu batizei no ano de 2009, irmã. 2009, dia 8 de março de 2009. E comecei nas reuniões de jovens no dia 11 de dezembro de 2008, salvo engano. E comecei a estudar música nesse mesmo ano, em fevereiro. Acho que 8 meses eu passei o Bona e já passei nos cultos de jovens, já estava tocando na reunião de jovens. Um ano depois Deus me chamou. Mas não é pelo tempo, irmã. Quantos que estão anos, 50 anos de crente, mas não aprenderam a ter amor pela leitura da palavra, né? Porque o que matava era a lei. A letra que estava cravada nas tábuas de pedra, essa matava. Mas a lei, essa lei de Deus do Novo Testamento, ela não mata. Ela dá vida. Cristo diz que luz aos meus pés é a tua palavra. Que palavra é essa que mata? É? Então é uma interpretação errada. Texto sem contexto. Vamos guardar essa frase aqui. Frase bonitinha, até para escrever. Eu ia falar para quem tiver interesse, pega um caderninho e quando nós começar a live, deixa o caderninho do lado com uma caneta, um marca-texto e vai escrevendo os versículos ou os textos que eu vou falando. Depois você vai remoendo aquilo e vai lendo na palavra e você vai acompanhando e vai aprendendo. Texto sem contexto cria pretextos para defender ideias e opiniões e doutrinas erradas. Mais uma vez, texto sem contexto cria pretextos para defender ideias e doutrinas e pensamentos errados. Então, basicamente, quando havia essa comunhão das eclésias, das igrejas do passado, era uma bênção congregar, apesar das divergências. Porque você era cristão, servo de Deus, servindo a Deus, batizado e justificado pelo sangue do Cordeiro. Depois, meus irmãos, infelizmente, com a abertura. Aí você já se perguntou: por que que existe tanta igreja, né? Tanta placa de igreja, tanta divisão, tanta separação, e as pessoas não conseguem chegar num consenso. Pega a extensão para mim, por favor. As pessoas não conseguem chegar num consenso de ter uma igreja só, ou só. Só uma fé, né? Só uma religião, ou só uma igreja. E as pessoas não conseguem entender por que que existe tanta placa de igreja. E por que que cada um prega e ensina coisas diferentes. E é esse o motivo. Porque cada igreja que abria queria facilitar para um determinado nicho de pessoas. Ah, uma igreja jovem. Daí já vai lá, pega uma bateria, um violão, uma guitarra e já faz um tururum, tururum, tururum. E a igreja enche de jovens, estilo baladinha, com uma luz meia luz, ou uma igreja escura, né? Aí uma igreja tudo no apagado. Daí você olha para a balada lá, no meio da madrugada, e a igreja é igual. Então, para que que o jovem vai na balada? Se a igreja é igual, dá para dançar, dá para ficar juntinho aqui, no jeitinho, né? Naquele jeitinho que o povo adora. E naquele jeitinho que agrada a carne. Uma igreja que prega bênção, uma igreja que prega vitória, culto da libertação, culto da família, culto da bênção financeira. Vamos ver o que Jesus falou? Não ajunteis tesouros onde a traça e a ferrugem consome, pois aonde estiver o teu coração, o teu tesouro, ali está o teu coração. Ajuntem tesouros onde a traça e a ferrugem não consome.
Difícil, né? Daí na igreja que prega a doutrina, a igreja metade vazia. Né? Então, por que que existe tanta igreja? Porque cada um tinha uma visão teológica diferente, cada um interpretava a Bíblia a seu bel prazer, amaciando o seu ego, amenizando a mão de Deus, que a mão de Deus é pesada, e as pessoas vivem basicamente num lugar onde amacia seu ego, né? Ah, essa igreja é boa para os meus filhos, tem bastante criança, e aí é legal porque meus filhos gostam, minhas crianças se distraem, não me incomodam, tem escolinha. E é assim. Então, por isso que tem muitas igrejas, né? Até meados de 1940, 50, existia comunhão entre o Ministério da Assembleia de Deus do Brasil e a congregação cristã. Vocês sabiam disso? O diácono, uma irmã caseira da nossa comum lá em Videira e um irmão cooperador, eles disseram que no passado os irmãos da Assembleia vinham na congregação e até pregavam. E ancião da congregação, o cooperador, podia ir pregar na Assembleia de Deus. Mas passou-se os anos e começou o interesse, o jogo de interesses, né? Então, infelizmente, os pastores começaram a comer da lã e da gordura das ovelhas usando de Malaquias 3:10. Irmão Diego Rolaki, presente de Deus na minha vida. Irmão, se você sentir alegria, tá mais que convidado para participar da live, tá bom? Nem tinha imaginado que ia entrar nesses assuntos, mas Deus é que conhece o oculto do nosso coração e que também está nos guardando, nos preparando para a guerra, né? Uma Pri, Deus abençoe, Pri Barbosa. Então, meus irmãos, mudando-se os interesses e o foco das igrejas, que deveria ser salvação de alma, regeneração, novo nascimento que é dado por Cristo através da obediência dos mandamentos apostólicos, né? O novo nascimento e a nova regeneração. Amém, irmã Rosa? Deus abençoe. Rosa Costa. Irmã Rosa Cristina da Costa. Então, amém, meu irmão. Amém. Deus acompanhe você. Que Deus te guarde e proteja onde você for colocar a planta dos teus pés e que Deus ilumine o teu caminho e saiba que o poder do não está sobre a tua boca. Glória a Deus. Irmãos, então, até essa época, antes de ter essa mudança dos interesses das igrejas, das denominações, as pessoas podiam congregar em todas as igrejas, né? Tinham essa liberdade de servir a Deus. Porém, nós vemos que o irmão Francescon diz, amém, irmã Pri? O irmão Francescon diz que lá em 1904, 1905, muitos irmãos foram salvos em Cristo lá na Igreja Batista, quando ele foi selado com o dom de vidência de novas línguas, e ele, a esposa e muitos irmãos. A partir dali, era uma outra igreja, ele tinha ido congregar, então, tá vendo? Já existia comunhão entre os santos. Ele era ancião presbiteriano. Numa oportunidade, paz de Deus, irmão, tudo bem? Sou de Sorocaba, estive com minha esposa em Santa Catarina, na Ilha da Figueira. Você esteve, irmão Paulo, em Jaraguá do Sul, lá na Ilha da Figueira, né? Deus abençoe, eu estive em Jaraguá sábado passado agora. Então, meus irmãos, o Francescão congregava em outras igrejas e não existia esse impedimento de você ir lá na Assembleia, ouvir a palavra, né, Deus amor, né? Ah, mas então quer dizer que hoje tem esse impedimento? Aí fica a critério do Espírito Santo que fala no teu coração e no meu coração, tá? Passou esse tempo, ele chegou, teve uma oportunidade. Santo Deus, irmã Mila, Deus abençoe. Infelizmente aconteceu uma coisa bem, bem séria naquela casa lá. O adversário não se agrada dessas coisas, né? E parece que o esposo da dona da casa proibiu todo de ir para a igreja. E quando ele quiser ir para a igreja, ele vai escolher uma igreja para eles irem. Que elas estão proibidas de ir na congregação. Existe isso até hoje, viu? Perseguição religiosa. Santo Deus. Irmão Daniel, pertinho aqui. Eu moro em Navegantes. Então, meus proclamos, o que que acontece? Quando Francescon volta para a comum dele, que era a igreja presbiteriana, a qual ele era ancião, ele não podia não deixar de falar sobre aquelas coisas maravilhosas que o Espírito Santo falava e que mostrava e que se apresentava diante deles
falando noutras línguas e curando os enfermos e expulsando demônios e fazendo tanto quanto a palavra ensina que nós temos direito e dever de receber na graça. E ele começou a falar do amor de Deus e falar dos dons do Espírito Santo. Para quem conhece a Igreja Presbiteriana, a Igreja Batista, são igrejas cessacionistas, né? Igrejas que não creem nos dons de Deus. A igreja não tem mais os dons agora, já passou a necessidade. Então, cada vez que esse pastor, esse presbítero viajava, o irmão Franciscão ficava de encarregado na igreja e passava pequenas sementinhas, e eram plantadas sementinhas. Olha, o Espírito Santo está falando isso. O dom de Deus vai cair aqui. Olha que o Senhor vai fazer uma obra. Um determinado dia, ele como se ouviu uma voz dizer assim, mas foi uma visão, uma revelação, né, nós cremos. Tu não tens obedecido o mandamento, o meu mandamento. Ele, mas que mandamento? Aí pegou a Bíblia, foi lá, o batismo é por imersão, que simboliza sepultamento. Da mesma forma que a gente sepulta um morto no funeral, o batismo tem que ser assim também. Emergir as águas. Né? E engraçado que muitos não sabem, mas é um costume que já é um ensino judeu. É o banho de purificação. Então Cristo traz dessa mesma essência do banho de purificação, né? E ele fala assim que João batizava com água, mas eu vos batizo com fogo. Então existem dois batismos, o batismo da água, que é a regeneração, e o novo nascimento, que é o batismo com fogo, que é o nascimento de dentro para fora. Porque o batismo, se não for verdadeiro, legítimo, chamado por Deus e compelido pelo próprio mandamento do ide todo o que for crer e for batizado, então esse já é o mandamento. Nós temos o dever e a obrigação de ser batizados. Né? Mas, então, já tem esse parênteses aí. Para quem não sabe, a Igreja Presbiteriana batiza com aspersão. Você pega a criança, pega um copinho com água, um pires, e derrama água sobre a cabeça. A Igreja Católica batiza com aspersão daquele, eu não sei o nome daquela bênção, parece uma colher de sorvete que faz assim. Tem uma passagem que Paulo batiza de novo 12 homens novamente. Irmão Rafinha Persan. Irmão, você está guiado por Deus, que Deus te abençoe. Essa parte. Muitos eram batizados e chegam, por exemplo, irmão, se você chegou na congregação, amém, irmão Ângelo? Paz Deus, meu filho, tudo bem? Glória a Deus. Irmão, ajuda nós aqui, entra aqui. Tudo bem, graças a Deus. Muitos chegam na congregação e falam assim, mas eu já sou batizado, por que, que eu vou batizar de novo? Irmão, muitos estão como o batismo de João, porque chegaram e aí eu estava em determinado lugar e Paulo pergunta, mas vocês já conhecem o Espírito Santo, né? Amém, irmão Wendel? Não. O que, que é Espírito Santo? O que, que é isso? Come com o quê? E aí, mas como assim, gente? Que batismo que vocês são batizados? O batismo de João? Santo Deus. Então ele reuniu esse povo, foram lá para um rio, para um lago, para qualquer coisa, e foram batizados no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E em nome de Jesus Cristo, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E receberam sobre si o fogo santo, o Espírito Santo, e falaram em outras línguas, conforme o Espírito Santo permitiu. Então, amados, muitos confundem essa situação e ficam com essa dúvida no teu coração. Se você tem essa dúvida no teu coração, mas se Deus te chamou, e você fica falando, mas eu já batizei, e agora, o que eu vou fazer? Né? Já sou batizado. Aí fica o teu critério do Espírito Santo falando no teu coração. Se você for assistir o batismo e Deus te chamar, obedeça a voz de Deus. Se você está servindo a Deus e você é batizado, e você está convicto daquilo que foi operado lá atrás, você já recebeu o batismo e Deus já fez a obra na tua vida. Porque o batismo, o banho, é um banho que simbolizava o batismo de purificação judaico. Nada mais é que um banho. Significa que, oi povo, oi mundo, oi Brasil, a partir de hoje eu sou crente em Jesus Cristo. É isso que significa, nada mais. Ninguém vai entrar ali e, puf, virou um santo. Né? Entrou na água e tibum. Tem até uma auréola aqui. Ó. Não creia nisso. Né? Nós somos lavados no sangue do Cordeiro, mas quem lava
é o nascimento e a nova regeneração que há em Cristo, na graça de Cristo, o sacrifício. O que é graça? É, irmão, é porque eu estava na graça. O que é graça? Graça não é fazer uma cosquinha aqui. Graça, o sentido da palavra graça, significa sacrifício. Favor imerecido. Misericórdia. Salvação. É isso que é graça. É isso que Cristo fez lá na cruz e pagou os teus pecados. Porque, irmão, se você quiser viver na lei, a lei te mata. E é por isso que está escrito que a letra é morta. Porque a letra matava. Mas o Espírito vivifica. Né? Então nós tivemos, eu comecei falando que eu comecei a estudar sobre os pais da igreja. Né? Então depois que morre Paulo, existe ainda João, ainda está vivo, mas Paulo institui, na palavra ele fala outro nome, mas na tradução ali vira Inácio de Antioquia. E existem vários outros, né? Inácio, existe Tertuliano, que foi, acho que foi mártir, existe... Ai, Senhor, tantos nomes que eu acabo esquecendo, mas foram os pais da igreja. Eu era batizado em outra denominação, quando me batizou na congregação, quando coloquei a ponta do pé no tanque da água, fui selado com evidência de novas línguas. Aí, ó, eu cheguei a arrepiar, santo Deus. Então, quer confirmação maior do que isso? Você não tinha o dom de evidência de novas línguas. Deus te selou, aí eis a confirmação. Se Deus ligou no céu, como não ligar na terra? Né? Mas isso é um acordo pessoal entre Deus e aquele que está sentindo e ouvindo a voz de Deus. Irmã Gilvânia, não se preocupa se você não tem evidência de novas línguas, porque um dos dons e manifestações do Espírito Santo é falar em novas línguas. Mas existem aqueles que não têm, que deveriam interpretar as línguas, o dom de interpretar, o dom da temperança, o dom da caridade, longanimidade, o dom do amor, o dom do perdão, o dom de não julgar, o dom de abraçar, o dom de beijar a face do irmão com sinceridade no coração, o dom de perdoar. Então, irmãos, Paulo diz que o dom de novas línguas, a evidência, é o menor dos dons, porque muitos, por não ter força de permanecer de pé na presença de Deus, o Espírito Santo tem que dar uma lambida assim e virar uma bola de fogo, dar uma marchada ali, falar na língua no mistério. Porque se não tiver essa presença de chacoalhar, não permanece. Então, outros, mesmo não tendo dom de evidência de novas línguas, têm o dom de interpretar. Têm o dom de discernimento de espíritos, o dom da temperança. Então, o céu está cheio de dom. Ela não tem que se preocupar com o menor. Paulo diz assim que eu falo mais línguas do que todos, mas prefiro falar duas ou três palavras em línguas, e o resto falar só em palavras inteligíveis, porque que proveito terei eu se vos vier falar em línguas estranhas, em novas línguas? Nenhum. Tanto é que o povo gritou lá, estão cheio de mosto, estão tudo bêbado esse povo aí. Não, não estamos bêbados. Isso é cumprimento da palavra de Joel, que falava que nos últimos dias desceria o Espírito Santo sobre toda a carne e falariam, teriam visões e revelações e sonhos. Né? O Espírito de Deus foi derramado sobre toda a criatura. Então nós estamos diante de Deus sendo todos os dias renovados na presença de Deus. Não só no falar, mas no ouvir. Porque Deus até nisso é sábio. Ele criou uma boca para nós falar pouco e ouvir mais. Louvado seja Deus. Glória a Deus. Irmãos, voltando sobre... O irmão Alexandre tá aí, meu irmão? Entra aí para nós conversar, meu querido. Meu Deus, glória a Deus. Se você quiser entrar, irmão, me fala que eu já coloco você aqui. Irmãos, voltando sobre a história da congregação. Então, esse Luiz Francescon se sentiu como se em débito com Deus em relação ao batismo. Porque o batismo... Ah, irmão Alexandre, tudo bem, que Deus abençoe, te ilumine e seja a voz da salvação nesse teu trabalho. Louvado seja Deus. Irmã Fabíola, quem não tem vontade de desistir? Né? Eu falo por conhecimento de causa. Né? Chega uma hora que a gente, meu Deus, eu não quero mais, vou sumir daqui, vou pegar minhas coisas, vou sumir. Mas aí o Senhor entra por pequenos detalhes. Irmãos, um dia eu estava uma aflição muito grande na minha alma, na minha carne.
uma tristeza tão grande, um sentimento de morte. E eu falei a Deus: Senhor, eu não aguento mais, a minha carne não suporta, porque todos os dias eu levanto e eu tenho que matar um leão por dia para permanecer na tua presença. Todos os dias eu preciso, todos os dias eu tenho que dizer não, todos os dias eu tenho que ir contra mim mesmo, todos os dias eu tenho que lutar, todos os dias eu olho para o espelho e eu digo: maldito o dia que eu nasci. Mas bem-aventurado é aquele que ainda tem uma centelha de esperança. Nesse dia, irmã, que eu pensei em desistir, eu falei: meu Deus, tô nesse lugar, tô perdido, tô esquecido, ninguém lembra de mim, o que será da minha vida? E o Senhor veio com uma forma... Apertei o que eu apertei aqui? E o Senhor veio com uma forma de esplendor, uma forma de glória, me surpreendeu, meu Deus, eu tô apertando aqui, me surpreendeu. Apareceu na minha vida, irmãos, de uma forma que eu não esperava, que eu não tinha condição. E eu falei: Senhor, eu estou sozinho nesse lugar. O que vai ser de mim nesse lugar? Porque eu não tenho mais ninguém. A minha casa vive cheia, ou vivia cheia, mas eu me sinto vazio. As orações acontecem e eu não sinto mais a tua presença. Senhor, manda os teus anjos, porque eu ouço obra do pão, eu ouço obra do anjo, eu ouço obra do mercado, que o Senhor paga conta, que glória paga conta, que aleluia paga conta, que glória cura carne. Mas Senhor, eu estou aqui definhando dentro desse apartamento, e o que vai ser da minha vida? Porque o meu amigo, meu inimigo se ri de mim, e eu estou sobre o pó da terra, o que vai ser de mim? E eu comecei a brigar com Deus, de verdade, comecei a reclamar com Deus e clamar, e falei: Senhor, o que vai ser da minha carne? O que vai ser da minha vida? Porque eu, como homem e como condição humana, não tenho condição. Eu não tenho condição de ser crente. Não vai dar certo esse negócio, não foi feito para ser crente. E aí, me mostra que o Senhor está na minha vida. Me dá um sinal, manda os teus anjos aqui dentro dessa casa, porque já faz 6 meses que ninguém me visita, parece que esqueceram de mim. Quando estavam passando fome, quando tinham necessidade, a gente ia suprir necessidade, ia levar cesta básica, ia tocar, ia lá no aeroporto fazer homenagem para quem estava indo embora, ia lá na porta da igreja cantar para a mocidade que casou, cantava no casamento, tocava, orava e pregava, profetizava a bênção dos outros, mas a minha casa está perecendo, Senhor. O que vai ser da minha casa? O que vai ser da minha vida? Eu já não aguento mais, me dá um sinal. Eu comecei a tocar esse órgão, ele estava lá no meu quarto, e aí, ele está na sala agora, estava no quarto, a porta, a sacada do quarto, a gente mora num apartamento bem alto, e aí a porta da sacada aberta, umas 2 da tarde, era inverno, e tinha meio sol e meias nuvens, assim, uma luz bem forte entrando dentro do quarto, e eu comecei a tocar. Aquele hino que fala: reunidos em paz oravam os discípulos do Senhor. E aí, na parte que fala que as línguas como de fogo entravam no meio do povo, foram vistas pela multidão, nessa hora, eu vi que começou a cantava, tinha pessoas cantando comigo, e cantando com 3, 4 pessoas cantando junto e cantando nas vozes. E eu falei: meu Deus, parece que tem mais gente cantando comigo e eu tô sozinho aqui. O que tá acontecendo? Daqui a pouco senta um passarinho no negócio da sacada, na beirada da sacada. Aí senta outro passarinho amarelo. E senta outro. E foram 6 passarinhos. E por último um sabiá, daqueles que canta com aquele, sabe, que ele chega a balançar o peito. E cantavam e ouviam. E eu comecei a cantar esse hino. Eu cantei no número 4, 227. Reunidos em paz oravam os discípulos do Senhor, buscavam os dons de Deus. E aí eu cantava um verso, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto. Eu já toquei 10 vezes esse hino. E quando eu percebi, os passarinhos ali mais cantavam, parecia que era uma orquestra, mas eu ouvia vozes humanas cantando. E essa obra Deus fez na minha vida para mostrar que eu não estava sozinho. Tá vendo? Você reclamou que ninguém vem na tua casa. Mandei os meus anjos aí para te sustentar, porque lá no passado eu precisei mandar os corvos, glorificam o meu nome, porque eu mandei esses pássaros para cantar, e assim como o meu servo Davi dedilhava sua harpa, e os espíritos iam embora, esse espírito de tristeza, de morte, de agonia, foi embora, e o nome de Deus está sendo glorificado.
Então, meus irmãos, se nem os anjos podem nos afastar do amor de Deus, nem as potestades, nada pode, o que dirá nossas aflições diárias? Só um pouquinho, irmãos. É que meu irmão está em casa, ele está ouvindo música, eu vou pedir para ele fechar a porta. Juan, fecha a porta. Eu vou encostar a porta aqui, tá bom, irmãos? Só um minutinho. Então, é assim que acontece na nossa vida, né? Essa foi uma das primeiras vezes que Deus entrou dentro da minha casa e mostrou que Ele me amava. Sabe, tem tantas obras que Deus faz na nossa vida e a gente fica sem entender os caminhos de Deus. Amém, irmãos? Uma Bruna tá aí também, uma Cecília. Então, irmãos, acontecem essas coisas, né? Voltando à história do princípio da obra de Deus. Quando o presbítero, o presidente dessa igreja presbiteriana nos Estados Unidos viajou, foi onde o irmão Francescon teve a oportunidade de anunciar sobre esse batismo por imersão. E ele falou que sentiu como uma voz dizendo que... A música? Como uma voz que dizia assim, você está me desobedecendo o meu mandamento. E ele anunciou isso para a igreja. Irmãos, naquele dia, 40 irmãos e irmãs creram nessa palavra. 40 irmãos, não é pouca gente. E aí, quando o pastor presidente, ou o presbítero, não era pastor, presbítero, chegou de viagem, claro que contaram para ele. Ó, o Francescone, porque era uma colônia que, lá dos Estados Unidos, de italianos, então entre eles falava italiano. O Francescone está falando uma doutrina que não é nossa. Amém, meu irmão? Então, mas o que é que ele está falando? Sobre batismo, que tem que fazer imersão e tal. Eles não creram. Porque Deus mostrou a visão para o irmão Francescone, esse sentimento de obedecer esse mandamento. E aí, é bem nítido que houve um grande descontentamento. E houve uma cisma. A gente imagina hoje isso acontecendo na congregação, né? Ia causar um escândalo muito grande. Deixa eu tomar um negócio aqui, porque minha garganta já foi. Eu vou viajar para São Paulo. Eu já tô sem voz. Eu fui na oração, a visita essa semana. E Deus deu de orar. Eu estou sem voz já. Amém, irmã Eliette? Pereira Maristel, de Minas. Maristelma. Deus abençoe. Então, meus irmãos, ele começa a se reunir nas casas. Primeiramente, na casa de irmãos, os que creram nesse novo mandamento do batismo. Mas imagina, é uma situação tão desconfortável, porque você é tido como um separatista. Você é tido como um separador. É pecado vestir biquíni? Irmã, olha, o que eu vou te dizer? Uma relojoaria, ela esconde as joias lá dentro no cofre. E quando você precisa ver, você tem que ir com o vendedor, muitas vezes tem segurança. E é tudo escondido lá. Pode apostar que o que fica à mostra ali no mostruário, quase sempre, com poucas exceções, são bijuteria. Aquilo que é joia de valor está bem escondida. Se Cristo nos constitui o templo e morada do Espírito Santo, será justo que nós possamos, de certa forma, expor de uma forma a se igualar ao mundo? Então eu devolvo a pergunta para você. É lícito expor o templo e morada do Espírito Santo? Santo Deus. Ah, meu irmão, teve aqui em Navegantes, verdade? Santo Deus. Deus há de preparar uma oportunidade. Então, que o próprio Espírito Santo julgue as nossas causas. Tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Né? Felipe Simões. Eu tentei muito me achegar a Jesus, mas não consigo. Não tenho forças. O que posso fazer mais? Irmão, você pega o teu pecado... Igual o Raul Gil, né?
pega o teu banquinho e sai de mansinho. Agora é o contrário. Pega o teu pecado, põe no bolso, que a gente tem que ter um saco para carregar muita coisa. Tem sacos, irmãos, que a gente carrega, e a gente carrega com tanta força que machuca. Então você vai botando tudo que é de bom na obra de Deus e vai colocando dentro desse saco e vai carregando, porque esse é o teu fardo. Tem sacos que são sacos furados, que você vai colocando a língua enganadora, o falatório, a fofoca, a crítica, aquele falação dos outros, espalhando o pecado do teu irmão. Você vai botando no saco furado e vai deixando. O tempo vai resolver tudo. E Deus é justo. E tem sacos que são como a cruz, que nós não podemos deixar de levar. Então, se o teu pecado é espiritual, você busca o Senhor e busca pessoas mais crentes do que você. Confessa os teus pecados e busca orientação espiritual. Se o teu pecado é carnal, primeiro busca a Deus, ora a Deus, confessa a Deus o teu pecado, ache alguém mais crente que você, confesse o teu pecado para que essa pessoa possa ser teu ajudador espiritual, um pai espiritual ou uma mãe espiritual. Confessar uns aos outros nossos erros. Confessemos ao Senhor, e o Senhor nos constituiu como atalaias. Então, meu irmão, o que eu vou dizer? Hoje é tão difícil você confiar em alguém para você expor a tua vida. Então, a palavra nos ensina que nós devemos suportar-nos uns aos outros, assim como Cristo nos suporta, nos mantém, nos sustém na união. Porém, nós temos que entender uma coisa. Hoje mudou-se esse sentimento de você conhecer o erro de alguém, e as pessoas pegam e expõem a pessoa, jogam no ventilador. Fulano fez isso, fulano pecou, fulano dormiu com fulana, fulano fornicou, e vão jogando no ventilador. As pessoas vão fedendo mais, quanto mais mexe, mais fede. Então, irmão e irmã, se você não consegue caminhar sozinho com o teu pecado, ache alguém, pede para Deus te mostrar alguém mais crente que você, diz que você precisa de um ombro, porque Cristo no horto precisou de alguém para ajudar a carregar a sua cruz. Então tem momentos que nós carregamos sozinho. De repente tem momentos que você não dá mais conta. Não dá. Me ajuda. Alguém me dá a mão. Aí você precisa de alguém. Aí compelir alguém e ajudou a carregar a cruz. Só que quando chegar no vamos ver, quando chegar na verdadeira hora do... É cristão ou não é? Só você. Porque Cristo padeceu sozinho. Quando chegar diante do Altíssimo, você vai ter que prestar conta com ou sem a tua cruz. Se você deixou a tua cruz de lado e foi andando nela, fez um botezinho para flutuar e não carregar, aí você vai ter que dar conta que ela vai estar molhada, umedecida, cheia de torção, se não tiver apodrecido. Agora, se você está carregando a tua cruz e você tem a confiança de ter um pai ou uma mãe espiritual, uma pessoa que confia em você, que vai orar com você, que vai buscar com você para que você seja liberto, é assim. Isso se chama discipulado. Você ter alguém de confiança com quem você possa se abrir e alguém que você possa espiritualmente estar amparado. Eu vou no quarto, porque aqui na sala está cozinhando. Eles estão fazendo janta e tem música. Não perder a comunhão, só um pouquinho. Juan, eu vou pra sala, pode trazer o teu noite aqui. Eu vou pra sala, pro quarto, você pode trazer teu noite, tá? Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. A bateria do celular já tá clamando a Deus. Meu Deus. Irmãos, só um pouquinho, tá? Não perca a comunhão. Jesus. Glória a Deus. Glória a Jesus. Meu quarto é melhor. Então, meus irmãos, esse é um dos conselhos da palavra, discipulado, né? Orai com os que chorai com os que choram e se alegrai com os que estão. Cantai louvores aos que estão alegres. Ai, Jesus, essa porta é só Deus.
Glória a Deus. Amém. Nossa fé e vontade de Deus. Ou seja, até que ponto a minha fé pode alcançar algo que não esteja de acordo com a vontade de Deus? Olha essa pergunta. É uma boa pergunta. Irmão Ângelo, se você estiver aí e quiser me ajudar a responder essas perguntas, tem toda a comunhão. Simone Santana Samia. Irmãos, na cidade de vocês, a Irmandade é amorosa? Aqui na minha cidade me sinto excluída. Tenho 4 anos da congregação e 3 anos de batizado. Irmã, aqui em Santa Catarina, depende. Aqui na nossa cidade, eu não posso generalizar. O povo da congregação, no geral, ele é amoroso. Mas dependendo da região, a Irmandade é mais ou menos amorosa, dependendo da condição financeira. Isso eu posso afirmar, porque eu viajei de norte a sul do Brasil e os irmãos mais pobres, ao qual eu faço parte, sempre são mais amorosos. E aqueles irmãos que moram em regiões mais abastadas têm uma tendência a ser mais individualistas também, não só por não ter amor, mas porque a criminalidade desses lugares, né, influencia e questões culturais, né? Para pobre, para mim, eu amo viver minha casa cheia. Se eu puder 4, 5, 6 irmãos aqui, fazer um churrasco e encher a casa e orar e dar um glória e cantar e pregar, esse é meu prazer, minha alegria. Mas tem gente que não vê assim. Tem hora de ir para casa, tem hora de cantar. Cantamos, oramos, paz Deus, nos abençoe, né? Nós vamos deitar cedo, que amanhã levantamos cedo. Tem gente que é assim. Às vezes não é nem sentido de ser excluído, irmã. Né? Será que você esperou até o fim do culto para alguém conversar com você? Será, irmã, que você fica saudando as irmãs no fim do culto? Será que você tem prazer de ir nas visitas quando o cooperador anuncia na igreja? Será que você vai nos atendimentos da piedade quando você sabe que tem uma necessidade e você vai lá levar mais um saquinho de arroz? Será, né, irmã, que você tem prazer de estar no hospital fazendo visita, de estar indo fazendo visita nos bairros carentes? Porque muitas vezes é falta de comunicação, não é nem ser excluído, né? Eu, por muito tempo, a minha casa foi vazia, não tinha ninguém para me visitar. Eu falei, quer saber? Ninguém me visita? Pois eu vou visitar. Eu ia no hospital, ia no asilo, aí fui no presídio, Deus preparou de tocar lá no presídio, no culto, e foi uma glória. Então, irmãos, vamos trabalhar na obra de Deus. Não é porque você tem ou não tem ministério que você vai ou não trabalhar na obra de Deus. Você foi chamado para servir a Deus como apóstolo de Cristo, ministro do Evangelho. Então, vá servir a Deus. Ah, menino! Demorou, hein? Fecha a porta, fecha a porta. Sério que você vai dar lã? Corajoso, hein? Um amigo meu chegou aqui em casa. Glória a Deus. Tá morto, né? Vai tomar banho, vai. Fecha a porta lá pra não vazar o ar. Irmãos, eu vou me ater agora em responder só a última pergunta aqui, se Deus der, do irmão Juan. E vou encerrar terminando contando a história da congregação, porque eu tô quase sem voz, já não consigo mais falar. E eu já tô há muito tempo, não gosto de fazer live demorada, porque eu já ouvi o meu cooperador falando assim: Wagner, você tem que fazer live mais curta, seus irmãos enjoam. Fecha lá a porta. Minha voz já foi 90% embora. Os irmãos sabem como é que é a minha voz, né? Hoje já acabou. Partimos do pressuposto que nós temos o livre-arbítrio, que o Senhor, quando nos chama, Ele já conhecia que nós iríamos pecar e viver em pecado, e cair, e descer, e enfraquecer, e voltar à comunhão, e daí buscar a Deus, e buscar a misericórdia, de repente a gente tropeça de novo, e cai na fraqueza, e clama a misericórdia, e volta. O Senhor já conhecia de tudo. Ele sabia o teu deitar, o teu levantar. O Senhor nos conhece desde o ventre da nossa mãe. Então, tudo que é aquilo que é para o nosso bem, o Senhor permite na nossa vida. Mas veja bem, Jonas, ele queria... Nossa, que caminho, hein, que Deus tomou. Jonas, ele sabia que era profeta de Deus, ele sabia que na boca dele era vida ou morte. E ele queria, de tanta raiva que ele teve de Nínive, ele queria pregar que esse povo morra de uma vez. E o Senhor fez nascer aquele pé de abóbora, aquele bicho queimou, comeu a raiz do pé de abóbora lá, um talo, e a folha que fez sombra. Jonas, eu contei a história sem contexto, perdoa. Jonas, ele tinha que ir para Nínive pregar que se o povo não se humilhasse, Deus desceria com destruição. Mas o resumo da história é que o povo se humilhou,
a presença de Deus, clamou pelo nome do Senhor. O Senhor teve misericórdia e salvou a Nínive. O povo se vestiu de saco, de humildade, buscou ao céu e Deus voltou atrás com a sua palavra. Não destruiu. Mas, nesse meio, Deus teve que ensinar três lições. A vontade de Deus é superior à tua. Então, Jonas, ele queria, por ele, ir para Tarsis. Tanto é que ele pegou um barquinho e foi para Tarsis. Um navio, falava, né? Mas não é um navio. Um navio é esses aqui. É, Tarsis é uma cidade longe, né? Precisava de barco, um barco grande, de carga. E ele foi para Tarsis. No meio da viagem, deu um grande temporal. E o mar ficou revolto. E aí, cada qual buscou seu Deus. E ele deixou escapar. Tudo está acontecendo por causa que eu estou em desobediência à palavra do meu Deus, o Deus único, o Deus criador dos céus e da terra. Ele falou para o capitão. E o capitão falou, então você vai ser lançado no mar. Tu e tuas coisas. Quando eles lançaram o Jonas no mar, quase que o barco vira. Acabou a tempestade. E aí a prova de Jonas só começou, né? O grande peixe engoliu ele. E Deus teve que... Peraí, cara. Você está querendo fazer sua vontade? Deixa eu mostrar que quem manda sou eu. E jogou ele lá na praia de Nínive, onde ele tinha que estar. Então, se você quer andar da forma com que, como você é, pela natureza que você tem, porque todos nós temos a natureza humana, a natureza pecaminosa. Às vezes você é uma coisa e o Senhor quer que você esteja num outro caminho, mas a tua natureza humana e pecaminosa, que é tendenciosa ao mal, ao pecado, à lascívia, à tentação, à fornicação, ao adultério, ao homicídio, ao suicídio, porque tem espírito suicida, tem espírito homicida, tem espírito pederasta, tem espírito que vive pelo desejo carnal, e tem todo esse tipo, não estou falando de maus espíritos, o teu coração, o teu sentimento, a tua natureza tem inclinação para determinadas situações. E se isso te afasta de Deus, e se Deus tem um plano na tua vida, o Senhor pode muito bem te empurrar indiretamente, diretamente. Tipo aquele, sabe aquela oração quando a gente fala assim, hoje o irmão Mateus vai fazer oração espontânea. Quer dizer, o cooperador de jovem fala para o Mateus. Hoje o Mateus vai fazer oração espontânea, mas é um espontâneo forçado, né? Porque ela é uma oração individual e espiritual. Ela vai interceder por todos. Então, o cooperador fala assim, Mateus, hoje você vai orar. Mas oração não é por sentimento de Deus? É por sentimento de Deus. Mas Deus pode de uma forma coercitiva. O que é coercitiva? É um título, é uma palavra jurídica. Norma coercitiva é uma forma de empregar a lei, muitas vezes com o uso da força, né? Uma norma coercitiva, uma coisa que te força você fazer para que o bem comum aconteça. Então é isso que acontece. Então quando nós estamos debaixo da vontade de Deus, no centro da vontade de Deus, tudo vai bem. Ah, mas eu estou tão bem, estou feliz, estou vivendo a minha felicidade. Tudo vai bem também. Mas o peso, dois pesos e duas medidas, né? O peso do salário daquilo que você escolheu viver é diferente. Porque aquele que carrega seu fardo, saco cheio de coisa, e chegar naquele dia, Senhor, eu não aguentava, carreguei a minha cruz. Eu estou aqui diante da tua presença, todo lascado. Eu tenho só as ferpas já da cruz, porque eu não aguentei mais. Mas tem ferpa e me machuca, tá aqui, ó. Olha as marcas da tua cruz aqui na minha mão, Senhor. Olha aqui a minha testa furada com a coroa de espinho. Olha, Senhor, eu não aguentei carregar até o final, mas as marcas estão aqui, Senhor. Eu sofri até o fim, Senhor. Tenha misericórdia de mim, Jesus, filho de Davi. E o Senhor te dirá, vinde benditos de meu Pai para as moradas que já vos preparei. Então, meu irmão, se nós estamos no centro da vontade de Deus, a obra de Deus e a vontade de Deus coopera para o bem daqueles que o servem. E é assim que funciona. Agora, se a tua vontade e a tua fé é tão poderosa que sobressaia os montes, mas não há amor, porque o primeiro amor é o amor a Deus, sobre todas as coisas, ao primeiro mandamento, e ao próximo como a ti mesmo. Você não pode amar teu próximo se você não ama a Deus. Se você ama a Deus, você não vai desobedecê-lo. Começa aí, porque você não pode amar o teu próximo sem amar a Deus. Se a tua forma de amar a Deus ofender o amor a Deus, você não pode amar teu próximo, ainda que você chame de amor. Meu Deus, rei da glória. Senhor da glória. Glória a Deus. Irmão, eu espero que tenha respondido a tua pergunta.
tá bom? Eu vou me ater, irmão. Irmão, quando você tem uma pessoa da sua família que faz questão de nos tirar a comunhão e nos envergonhar. Ô, Jesus. É, irmão Rogério, foi uma guerra, viu? Santo Deus. Deus abençoe, viu? Irmã, eu preciso orar a Deus. Eu não tenho resposta para sua pergunta. Eu vou buscar de Deus. Numa próxima transmissão, eu me pergunto de novo. E se o Senhor der a resposta dessa pergunta, o próprio Espírito Santo vai falar, tá bom? É uma perdoa. Eu não tenho resposta para essa pergunta, sinceramente. Jesus Cristo, Santo Deus. Glória a Deus. Irmãos, eu vou me ater. Eu vou me ater na história da congregação, tá bom? Aí, não sou batizado, é só iniciei nos cultos em 2019. Sempre me senti amada por todos. Acho que é um diferencial de vocês. Deus abençoe, irmã Cláudia Souza, 080610. Deus te abençoe, abençoe a tua vida, teu casamento, tua casa, tua família, os teus, e que a saúde desça sobre os teus. Glória a Deus. Sou testemunhada, sou muito leiga nas coisas de Deus. Sinto muita falta de ter uma amizade, principalmente para conselhos espirituais. Irmã, Deus aproxima pessoas tão simples que muitas vezes nós não sabemos que é caminho de Deus. Eu tive que ouvir da boca de um mendigo: valoriza o banco onde você está sentado. Porque um dia eu recitei meu salmo aos domingos e não valorizei. Eu entrei no mundo do crime, da droga, matei uma pessoa, fiquei 10 anos preso. E hoje eu estou aqui pagando pelo preço das minhas escolhas. Então valoriza onde eu te coloquei. Eu tive que comer isso como um tapa, um chafanão do mendigo, morador de rua. Para você saber que é Deus na tua vida e na minha, a paz de Deus. E me saudou e me deu um abraço. Todo sujo, todo engraxado. E o Senhor falou na boca de um mendigo. Eu vou contar essa obra um dia. Hoje eu não consigo. Irmãos, eu vou encerrar a transmissão, mas antes eu queria terminar de contar a obra do início, da obra de Deus. Tá bom? Queria que o Ângelo entrasse, acho que ele saiu. Ô, Jesus amado. Não faço tantas visitas, fecha a porta do banheiro. Quanto Deus cobra de fazer algo, sempre me põe a caminho. Já passei muitas coisas, mas ainda que me excluíssem, jamais sairia da graça de Deus. Impossível, a menos que você queira, da graça ter caído, né? Porque nós temos o poder de querer não servir a Deus. Mas o Senhor tem suas maneiras de nos compelir a sua graça, né? Irmãos, então, quando o irmão Francisco anunciou essa parte, eu vou tentar resumir, tá bom? Se eu tiver irmãs da piedade, me ajuda a explicar como é o cargo da obra da piedade, tá bom? Ai, Senhor, minha voz. Glória a Deus. Glória a Deus. É, nós não devemos nos espelhar nos irmãos para servir a Deus. Mas sem as placas de direção, nós não chegaríamos a lugar nenhum. Então Deus colocou atalaias na igreja para serem os exemplos na obra de Deus. Então, olhe para Cristo, mas olhando para a placa. Porque aquele que diz que segue Cristo tem frutos de salvo. Olhe para aquele que dá frutos, porque a árvore que dá frutos, essa é reconhecida. Mas a árvore que não dá frutos será tirada e lançada no fogo. Glória a Deus. Então, começaram a congregar nas casas. Irmão, é verdade que na congregação, quando eram os irmãos... Quê? Eu não entendi, irmã Kelly. Irmão, verdade que na congregação, quando eram os irmãos, rejeitam? Eu não entendi, irmã. Paulo Roberto. Amém, irmão Paulo. Quando você sentir alegria, tá convidado. Você é da onde? Qual é a tua comum, meu irmão? Glória a Jesus. Tenho poucos vestidos, por isso não estou indo. Tenho vergonha. Irmã, se você não está reclamando do vestido, assim, dizendo que não tem vestido para congregar, irmã, o Senhor é aquele que prepara. Eu não vou nem responder a minha opinião, vou usar a palavra de Deus. Nem as aves do céu permitem que lhe falte alimento, e veste de grande beleza os lírios do campo, quanto mais aqueles que o servem. Vai servir a teu Deus. Deixa que a roupa e a comida o teu pastor preparará. Tá bom? Se nós olharmos para os irmãos para servir a Deus, não olhamos em lugar nenhum. É, se nós olharmos para os irmãos que estão errando. Ah, mas a igreja está cheia de erro. E qual que é a igreja que não tem erro, gente? Qual que é a igreja que não tem pecador? Toda igreja tem pecado, sabe por quê?
Porque toda igreja tem pessoas, seres humanos. A igreja que não tiver pecado, que não tem gente lá dentro. Tá bom? Irmãos, eu vou... Amém, irmã Pri? Vai sair já? Eita, Deus abençoe, tá? É verdade que na congregação, quando alguém erra, a irmandade rejeita e julga sem salvação mais? Ai, Senhor. Minha voz já foi. Irmã, na palavra de Deus, no Novo Testamento, ensina que... Eu vou primeiro começar, pela luz de Deus, a falar sobre o Velho Testamento. No Velho Testamento, quando alguém pecava e infringia a lei, era pena de morte. Tá? Então, para começar aí. No Novo Testamento, o Senhor Jesus nos ensina a perdoar 70 vezes 7. Perdão sem medida, quer dizer, um perdão infinito. Porém, para ordem e decência e o bom andamento da obra de Deus, há pecados, eu falo pecados sexuais, que tratam do foro íntimo de muitas pessoas e de situações delicadas, para que possa haver um bom andamento e ordem na casa de Deus, existe a maneira de dizer que nós falamos que a pessoa pecou, mas na verdade é uma má explicação. É uma forma da pessoa se sentar, se colocar no seu lugar e entender que na casa de Deus tem ordem. Porque a palavra de Deus diz que todo o corpo é bem ligado, suas juntas e artelhos, ordenadamente, com ordem, com decência, cada qual no seu lugar. Boca não pode ser orelha, orelha não pode ser boca, olho não pode ser nariz. E tem leis, regras. Tem regras. E a Paulo diz assim, se você vê teu irmão em pecado, vai lá e aconselha ele. Se teu irmão se arrepender do seu erro, uma multidão de pecados foi coberta. Você vai orar por ele, vai dar a mão para ele e fazer ele sair do poço. Isso é o verdadeiro evangelho. Porém, se teu irmão não quiser se arrepender do seu pecado, chame duas ou três testemunhas e exponha-o à igreja para que sirva de exemplo, para que mais ninguém caia no mesmo erro. Então, o que a congregação faz ainda hoje? Isso aqui é isso aqui, ó, do que manda a palavra. Porque Jesus é misericórdia, mas o mesmo versículo que diz que Jesus é misericórdia, também diz que, eis que não vim trazer a paz, vim trazer a guerra. E aí? Ah, Deus é amor, Deus é misericórdia. Mas a mesma palavra também está escrito que Deus é fogo devorador, fogo consumidor. E aí? Você toleraria uma pessoa que estuprou um menor pregar a palavra? Ou está tocando instrumento ali no meio da orquestra? E você e a igreja inteira sabe desse pecado? Ah, Deus perdoou, mas a família daquela criança que foi estuprada? Como é que faz? Né? É difícil. Então precisa ter regras. Até na Assembleia de Deus existe o tempo de disciplina. Eu conheço gente que está há 15 anos em disciplina e até hoje não pôde voltar. Não pôde voltar a ser presbítero. Porque traiu a esposa e está sentado no banco. Então hoje na congregação tem o entendimento de que se você pecou, você procura o teu ministério e fala, olha irmão, eu fiz uma situação assim, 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 e eu não sei o que fazer. Os irmãos vão te discipular. Só que você não vai ter mais a liberdade de cantar, de pregar ou de tocar o teu instrumento. Entende? Porém, há casos em que o Senhor, pela obediência à palavra e pela humilhação, Deus restitui a liberdade da comunhão com a igreja na prática do ministério, seja cargo de músico, de porteiro, mas isso são casos específicos, porque nós não vemos esse tipo de coisa no Novo Testamento. Nós vemos Paulo dizendo que é para expor a pessoa e trate-a como aos cobradores de imposto. Sabe como que tratava o cobrador de imposto? A hora que o cobrador chegava na igreja, ou chegava nos lugares, o povo fugia e fechava as portas, batia na cara. Então a congregação, o que ela faz é isso aqui, ó, do que diz a palavra. Nós estamos amenizando a mão pesada da doutrina apostólica, porque também tem um jugo. E o jugo, o meu jugo é leve, suave, meu fardo é suave, leve. Né? Então o Senhor não nos colocou mais fardo sobre nós. Mas para que haja um bom andamento da igreja, nós temos que ter regras. E as regras precisam ser seguidas. Se a pessoa... Veja bem, eu vou citar um exemplo. Você usa brinco, pinta as unhas, usa calça, corta o cabelo. Faz maquiagem, tem tatuagem aqui. Você chega na empresa Friboi hoje, na JBS, no frigorífico.
se você quiser passar na segunda peneira das entrevistas da seleção, primeiro, quando você começa, você vai receber um manual das normas tratativas da empresa, de como proceder, como você trajar, como você andar, que hora chegar, que horário vestir, que horário chegar, que horário sair, que roupa vestir. E você, se você quer trabalhar aqui, quer, então tem regra para obedecer, certo? Então, cabelo amarrado, sem maquiagem, se tiver tatuagem aparente, tem que cobrir. Se tiver anel, tem que tirar de ambiente alimentício, fábrica, indústria. Se tiver maquiagem pesada, tem que tirar. Vai usar uma touca, vai usar um óculos, vai usar luva nas mãos, não pode usar aliança por baixo. Vai, irmãos, é uma infinidade de coisa. E aí você vai deixar de ganhar teu trabalho, teu salário? Porque a regra da empresa é muito cheia de regra. Eu uso meu brinco aqui, não sei o quê. Mas lá você obedece, porque lá você tem que ter o salário, né? Aí a igreja, quando você ouve o irmão pregando doutrina na igreja, aí você não quer, porque Jesus só quer teu coração. Mas a igreja tá lá. Faz-me rir, tá caindo, né? Então nós temos que deixar de ser falso moralista e viver pela palavra, né? Então, vamos ser diferente, vamos fazer a diferença, tá? Irmãos, eu vou me ater, eu não vou mais ler as perguntas, senão eu fico lendo e falando, já tô quase sem voz aqui. Irmãos, perdoa. Começaram a se reunir lá no passado, os irmãos, né, que creram nessa necessidade do batismo. Então se batizaram lá no Rio Michigan, Lago Michigan, primeiro batismo que o ancião Francisco atendeu. E aí, 40, 50, 60, foi aumentando esse movimento. E aí, já era uma igreja formada. La Radunanza, que era em italiano. Ou Os Glória, porque dava-se muita glória a Deus. E queriam colocar um nome, porque precisava falar. Então, Assembleia Cristiana, Assembleia Cristã, reunidos em nome do Senhor Jesus. E foi assim que foi ganhando corpo e forma a congregação. Certo? Depois, quando tiver o vídeo postado, eu vou lendo e vou respondendo, conforme Deus dá no canal, tá bom? E aí, vieram em missão, da obra de Deus, para a Argentina, anunciaram o Evangelho. Muitos creram e muitos foram batizados, recebendo os dons. Assim começou a Assembleia Cristã, um movimento do mundo inteiro. Irmãos, eu acho que essa live vai ter que encerrar, porque eu já não tô mais sentindo, tá tirando até a minha comunhão, não consigo mais falar. Eu acho que eu vou encerrar a transmissão por hoje. Numa próxima oportunidade eu recomeço contando sobre o histórico da obra de Deus, como que aconteceu, tá bom? Eu também, irmão Marcos, vou encerrar a transmissão por aqui. Até aqui o Senhor tem dado. Eu tô debilitado, minha garganta, não sei como eu vou viajar. Que Deus tenha misericórdia, né? Irmãos, Deus abençoe a todos. Ora por mim, preciso bastante da oração. Sou muito fraco, muito errante. E os irmãos que disseram que não tem condição de servir a Deus, eu também não tenho. Mas eu conheço um que tem condição de me fazer chegar e ver aquele dia a face dele como ela é. Tá bom? Deus abençoe a todos. Ficamos na gloriosa paz de Deus. Peço oração pela família do meu amigo Juliano, para sua mãe, seu pai, sua irmã, todos os seus vizinhos, que o Senhor comece uma obra de renovo, porque muitos não sabem, mas quando começa um renovo numa planta, os frutos são mais doces. Poderoso é o Senhor para trazer a nova vida nessa família. Irmãos, nossos compromissos com Deus, pedidos de oração, muitos irmãos pediram oração. Quero pedir que os irmãos apresentem a minha avó também, né? Se encontra enferma e a idade também é avançada. Que o Senhor nos dê força para continuar servindo a Deus, tá bom? Deus abençoe a todos e ficamos todos numa santa comunhão. Só o nome de Deus seja louvado, tá? Paz Deus. Amém. Amém, meus irmãos. Glória a Deus.